Bombini de nosso programa Colorido Sports. A meta show Nish Van den Berg e mensualmente nos 13 pavos Ture Deporte na Ancuta World exercer aqui na Corsó. Nós saco hopi viatem diferente gente que está na casco que pratica um deporte, pero não nos saco e deporte e tine aqui na Corsó. Tapesei a meta de nós está para informar riba Ture Deporte na Ancuta aqui na e também para ativar para sina e abo por riba vida mais ativo, qual a la vez também da vida mais saludável. Nosso primeiro programa está para o programa que ainda nos enfoca riba bodybuilding. E é de dois programas aqui nos escolhe o deporte de softball, deporte sumamente gostar aqui na Corsó. Pero prometo nos vão em detalhes riba o deporte de softball, vão pensar que está sendo nosso programa possível. Nossa passa para a Fundação Colorido. Fundação Colorido é uma organização non-profit que aspira para fomentar a sociedade em meio de organizar diferentes atividades no terreno de educação, deporte, cultura e mais. Nossa meta é fomentar o bem-estar social, físico e mental de pessoas na Tour Grêmio de Comunidade de Corsó em particularmente. E outra comunidade internacional em geral. De maneira mais explica de início, a Luna aqui nos escolhe o deporte de softball. Da PC nos vai a Yanang na Buena Vista, caminha nos a conversar com o presidente de Curaçao's Softball Bond, Sr. Leonard Angela. De forma aqui, você vai ganhar toda a informação que você tem, pois vamos para a entrevista. Leonard, bom início com nós em Colorido Sports. Danke para a oportunidade também. Claro que sim. Leonard, conta-nos um pouco de boa função e que é o seu rol tá no mundo de softball. Sim, foi de 2016, membro da Federação Scoemi como presidente de softball. E esse aí também funcionou, eu tá dirigi a parte, tanto a parte organizatória, administrativa, e a parte da nossa visa competência internacional. Esse aí também me tá guia a parte e, de modo do que já nos por vai ver com softball de maneira que estava antes. Sim. Quanto de time não tá, quanto time nós tem afiliado é bom. Agora que nós temos um plano de time, um plano de organização, sombra uma organização por consistir de mais tanto time. Nós temos atualmente feminino e masculino, 4 organizações. Sempre me dava a boa impressão que o softball está sendo praticado de renda, mas isso não é caso. Não, esse não é caso. Antes, sobre antes, softball masculino estava um hobby popular na Corsó, mas depois ela morreu para sombra beisebol. Com o Epin, tá? Hope mais gostar. Pego o softball fast pitch de Renda Moe, tinha para Renda Ombra também. Então, para a Federação, no momento que nós tomamos o mandato como presidente em 2016, nós decidimos que nós trabalhamos com o softball masculino. Como é que o softball masculino está Hope Young? Nós temos diferentes. Team nan tambe kuta veterano e se nan tambe ta kai body abo su mandato? No, body mandato ta solamente competencia nan competitivo. Oh, okay. Nos nota unga kubala moli ni bala slow. Nível de fast pitch competitivo. Mas o que nós de Colorido Sports que trazemos para o nosso público tá que tu rende por esse deporte. Então, no momento, não é que para avisar que você anda no treino na OBE, não for de 6 anos, então que tu rende até com 50 anos para participar ainda. Então, você está mirando nós no momento aqui. Você também, se você está interessado em softball, tem espaço para abo por começar? Seguro tem espaço. Então, estou com um tema muito interessante. No último ano, você mira os trends que você está retirando. Young, você está em uma cansa, uma vida grande. Então, o caminho está muito hobby young. Então, o caminho que você está antes, a maioria de nós softballistas não está retirando com 40 anos, 42 anos, 40 e pico anos. Então, pero todo tem bom forma. Então, agora que você está em muito young, com 30 anos, na vida veterana. Se não você está na casa, que a award motiva para nós entrevista, se não que começa amanhã com Deus que com training, daqui que tem número não tem com bel, onde não tem com chega para assinar não por começar a ser promessa para começar a ser deportista no softball. Sim.
de parte da Federação, nós podemos mandar um e-mail para nós via CSB. CSB está para que eu use o Softball Bond, mas eu vou em csb@gmail.com. Nós podemos mandar um e-mail, nós temos que mandar e gegevens de todo o time na Ronde Corsol, para nós podemos fazer uma coisa, para ok, eu trabalho para tal time, eu trabalho para estar mais cerca da casa, ou estar mais cômodo. Então, nós mandamos um e-mail para nós, para csb@gmail.com. Of nos Facebook página também nos to hope activo e riba na gewoon csb.news na holandês que bi anto batalha nos page anto inan tamo pa manos un mensaje anto camino con nos po reaction na mesora kiko to cos nan ku bota falta pa toch por mejorar e deporte di softball cosa mitahanya personalmente ku nos ta hope amateur bezig, nós estamos amateur wel zwaar, pero se bom mira desarrollo na riba plano internacional, tudo o país não cuta hasi softball amateur a bailar nos em certo grado, então é to bem back riba a fundo, sim, para por organizar, bo treinando de seleção maneira me certa, para por organizar campeonato maneira me certa, Deus é parte fundo para por la revista profissionalizar e lo que cubo tahasi tique mais me está sendo falta de che, pois o mundo a cambia, constante vai hope mais lhe com antes, então se bono tá update, se bono update, se bono tá riba e lá com isso riba é constante, então conta vai lagar, mané, com só Deus também não nos tubia, só nos está slow, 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 anta inana me está querer parte organizatório, me está querer nos meste invertir tique mais tanto de softball, então com inversão e eu reporta por badi a ser constante que mais profissional anto de moda conosco por bem bem tique que plano internacional anto se nós tem pessoa na cota wak nos cota interessado de vir a voluntário também não por tu me contacto via de mesmo e-mail que eu disse anteriormente seguro seguro anto nos panta ou nos papo ouvir de voluntário botar aqui para ver tu ora ou botar administrativo não nós está nós tem planning hope bom em cada outro de modo que se tá chaga somos por ajuda com tal coisa nós tem que de outro com um bem aproximado para ajuda nós tem grupo por exemplo agora aqui que chama squad team que tá passa a ser a tua organização de multidão chiquito desse time aí tem gente não com hope conhecimento pero nanta parte assim na bom de outro cuta dois bia para luna nanta tuna de nanca sí. Pero é tem cada um de modo que muito nan em ida fal tu se mang nan tem bichita de e squad team que mende algo assim que me se tem voluntário a fim de que briga voluntário please tu me contacto nos via e-mail gmail address anto a Facebook anto nanto welcome não sei só também sponsor também se tem sponsor não está interessado softball está passando agora aqui de esportivo por momento pego para nós ter consistente nos mestres de fundo para nós por assim consistente então sei também me invitar se tem que está willing para sponsor hope hope great well de forma que me querer é não está seguir nos via de Facebook arranha suficiente informação para o que te trata é deporte de softball tem algo por último que você quer ser com o papo é importante para nós estamos a seguir nos sa então porta também vamos botar aí ainda não tem governo também porta que você seguir nos cubo que para a palavra chega a ser canal seguro agora que é aí que nós temos reto hope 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 grande nos delante qual a softball a classificar aí a passar para tá dentro jogo centro mecânico ali bem aí aqui ali para promover da história que nós temos representar Corsol com bandeira de Corsol sempre antes da batalha antias então o que promover softball também representar bandeira de Corsol então inana me que sustenta o povo bem apoiar muito na training na hora na de training tipo são por ajuda com algo ajuda com algo e também outro reto que nós temos de ser me pedir lá para ajudança se quem que tá com que ajuda financeiramente tá a seleção juvenil a vaca não sacou campeonato juvenil tem um chão de balde de 19 anos nós
que iba emocionar aqui Argentina para o Campeonato Pan-Americano, pero Argentina você me sabe tá um tique alto, tem que tá bastante alto, pero assim só vou por desarrollar e não largo muito que dongo de encorar em caso na nota desarrollando um talento, né? Então esse aí também me tá pedindo um tique atenção ser governante na of da revista setor privado também cupora se roupa mostrando o governo pibia também por do número na parte e não pode tomar contato conosco via nosso e-mail address csb@gmail.com. Ah, well, nós te espera naturalmente que a área de softball siga desarrollar. Nós te espera que o fundo na Lodrenta passina e team por vai representar Corsão com bandeira de Corsão aí na Argentina. Então siga que bom trabalho, Leonard. Nós te mira que o coisa está canando bom. Então me tem seguro que se você siga duna e pida que você duna aí, que o softball lo siga vai adiante, seguro que sim. Mas danke pelo espaço que você duna nós aqui em Colorido. Danke na Boston pela oportunidade, danke pela promoção e nos seguimos.